Nesse vídeo, basicamente, eu e meu amigo Breno vamos PVP com guns aleatórias aqui do Blox Fruits. Assista até o final pra vocês verem quem ganhou e quais vieram. Salve, molecadinha, beleza? Aí, meu vídeo, do... gostou da minha intro, Breno? Superou a intro de Minecraft 2016, tá? Galera, o negócio é o seguinte, hein, mano. Tamo aqui com mais um vídeo com o Breno. Eu? Só isso. Breno, negócio é o seguinte, sabe por que eu te chamei aqui hoje? Você não sabe, né? Não, eu não sei, porque você me deu duas alternativas, eu não sei qual você escolheu. Ah, garotinho. Chuta. Chutar o quê? Não, a ideia, né? Cara, ó, calma, deixa eu pegar. Errou, aqui. Vamos lá, Varena. É isso que eu falo, que você falasse um, Breno, você eu ia dar spoiler no vídeo. Não, o negócio é o seguinte, vem aqui pra Arena, Breno, agora você já sabe. Com qualquer coisa? É que no momento a gente não vai ainda usar a coisa, né? Tá, então calma, vou pegar a Dora aqui só pra facilitar minha vida. Eu vim a pé por quê? Mas basicamente, Breno, a gente vai PVP com as guns do Blox Fruits. Ah, isso aí é bem dificulte mesmo. Sim, bem dificulte. Porém, entre tanto tudo dificulte, via, o negócio é o seguinte, já dá refund aí, beleza? Já tô falando isso já, né? Porque senão, quem é o maluco que joga com o status em gun? Não. Ó, 2004... Não, mas tem muito bot hunter que faz isso. Então, tá vendo aí, ó? Aí você já se refutou. O negócio é o seguinte, Breno, 2450 de pontos em gun, 2450 em melee, só que em defesa, a gente vai colocar apenas 1500, pode ser? 1500. Tá, mas eu tenho que resetar o status de novo agora, porque eu não sabia dessa. Você colocou tudo? É. Tá, aí basicamente só pode ter pontos dessas coisas aí, tá? Tá, botei 950 em blocks free. não pode não, vai, ó. E agora, a gente também não vai, né, simplesmente usar qualquer gun, tá? É aleatória, então, pra isso, você já sabe, né? Ah, não vai vir com esse negócio de roleta de novo. Não. Ah, lá vem a roleta. Roleta! Bora lá, Breno. Vamos ver, você, hein? Tá você... bom que agora eu e você joga FPS, né? Aí vamos ver isso. Quem tá no Blox Fruits. Você, ó. Flintlock pra você. Agora pra não, mim, sou Gueta, por favor. O Kabucha. Por favor. Nossa. Venha. A vantagem é que eu tenho todo o ataque de todas as armas. Toma. Refinei de Flintlock. Beleza. Você quer uma boa ou uma má notícia? Eu quero a boa notícia. A boa notícia é pra mim, na verdade. Pra você não tem boa notícia. Por quê? Os dois aí dão o mesmo... Tem mesmo de ataque. Tipo, o meu ataque que eu tenho, você tem também. Só que o ataque do Refined é mais forte, né? Vale usar hack da observação? Não, vamos sem então. Vamos sem. Tá. Vai, vamos sem. Nossa. Toma. Nossa, aí você tomou. Aí você tomou outro. Ai. Sai. Toma. Nossa, mas aí. Só no predict. Cara, é muito difícil acertar o tirozinho normal aqui, velho. Pior que é. Ai. Sai. Toma. Cara, vamos combinar que não pode pular, mano. Tá, vai. Não pode pular, vai. Eita, mas aí. Pra ficar impossível, mano. Tá, vai. Ai. Ó. Nossa. É muito difícil. Você tá jogando com shift lock ou tá jogando sem? Não, sem. Tô jogando sem também. Nossa, tá. Acertei. Calma. Ai. Nossa. Não. Tá. Toma. Ai. Toma. Não. Ai, Bruno, sai. Ai. Acertei. Ai. Como que não pegou? Nossa, desviei. Nossa. Calma. Ai, acertei. Ai. Toma. Não. Toma. Ai. Pulei sem querer. Mano, parece que regenera infinito a vida. Cara, é muito difícil aqui, porque, tipo, é muito difícil acertar o ataque do outro. É muito ruim, mano. Não. Calma. Nossa, é muito difícil. Ai. Sai, Breno. Acertei. Ah, mano, como que eu errei isso, velho? Eu acho que a gente tem que diminuir a vida ainda, mano. Também acho. Quer diminuir a vida? Vai. Tá, vamos diminuir. Vamos diminuir, vai. Ó. Pausa. Pausa tática. Beleza. Botar 1000 de vida? É, eu acho que 1000 de vida é justo, né? 1000 de vida. Tá, 1000 de vida, então. Tá, 2450 mili. Gun e 1000 de vida. Pronto, tô com 1000 de vida. Perfeito. Também vamos esperar regenerar, né? Ah, então tá. Ou não? Não, não vai, agora. Então vai. Toma. Ai. Sai, toma. Eu consegui errar tudo, velho. Beleza. Nossa, calma. Mano. Ai, daqui, eu pulei. Mano, é cego em tiroteio, mano. Ai, acertei. Que isso? Como que não acertou? Nossa, desviando de tudo. Não, toma. Toma. Calma. Ai, sai. Nossa, desviei. Você acertou o Z em algum momento em mim, velho? Aham. Não, acho que o Z não. Eu também não. Acho que o Z não. Acertei de tiro normal já. É, eu também. Não, mano. Não! Mano, como assim, velho? Sai, Blink. Aí, beleza. Calma. Ai, eu preciso de acertar. Não. Ai. Toma. Não. Ui. Tá difícil. É porque tem que ser predict, né, velho? Ai. Ah, não. Não. Tem desviei. É muito difícil, mano. Mesmo assim, velho. Nossa, mano. Aí. Vai. Pai. Não. Calma. Meu Deus. Mano, véio. Eu tenho certeza que eu vou ficar bom aqui agora. Toma. Não. Errei tudo. Vou ficar bom, não? Cara, não sei. Mano, vou fazer um bagulho agora. Eu vou jogar FPS, velho. Nossa, na moral. Eu vou jogar também. Eu vou jogar FPS, então. Eu tô em primeira pessoa.
Ah, isso aí. Tá muito ruim. Muito ruim. Mano, eu não... Aí, acertei. Você acertou também. Acertei o Z. Ah, não, não, não. Nossa, eu tinha que ter acertado o clique, velho. Acertei o clique. Não, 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 não. Toma. Não, não, Breno. Ah, acabou. Ué, acertei. Você acertou? Acertei, deu match. Ah, GG, GG. Ganhou, então. Nossa, finalmente, velho. Nossa, finalmente mesmo, na moral, velho. Tá, agora vamos aí para a próxima. Eu sou o primeiro agora, beleza? Aço de um rifle, se tiver como, né? Nossa, se tiver que como aí, pra mim, eu queria um kabut, um aço de rifle. Aí, ó, nossa, não, velho. De novo, Flintlock agora. Pra você agora. Refined, mano. É sempre refined, né, mano? Tem que ser refined. Eu vou pegar uma bazuca agora pra mostrar que é possível. Nossa, na moral, slingshot. Ah, não. A bazuca nem tem. Ah, não. Beleza, aqui acabou, né? Eu acho que não precisa nem ter essa fight. Bom, vamos lá. Aqui acabou, Blick. Não, aqui, velho. Nossa, na moral, você perder pro Flintlock refinado com a Soul Guitar, né? Aí acabou. Ah, é o... Nossa, beleza. Aqui acabou o PVP, mano. É isso que você queria, né, Breno? É isso que você queria aí. Aí, ó. Aí, ó, como que é bom acertar com ela. Nossa, que maravilha, hein? Nossa, acabou. Bem legal. Nossa, muita competição. Nossa, hein? É bem difícil, achei difícil. É das 10 batalhas mais difíceis da minha vida, eu diria. Agora é você primeiro. Agora é você primeiro. Não, relaxa, eu tô aqui pra mostrar que é possível pegar a sorte duas vezes seguidas já. Aí, ó, Flintlock, boa. Que sorte, hein? A sorte, sorte. Agora é um lance de um riff e uma Soul Guitar pra ele ver como é bom. Não, vai ser moral. Tipo um Canon. Vai ser um uma Canon, Soul Guitar. Ah, não. Ah, não. Não, isso fala. Não, isso aqui é troll, velho. Isso aqui é troll, velho. Não é possível. Eu vou usar a mesma arma que eu dei da última vez, velho. Slingshot, mano. Não, isso aqui é brincadeira, velho. Isso aqui é brincadeira. Eu tenho 10 tum, pelo menos, tá? Cadê? Eu nem lembro como é que faz, velho, pra jogar com isso aqui. Aí, ó, acertei um. Beleza. Vou ter que acertar mais 45 pra te eliminar desse aqui, porque dá 200 de dano. Aí, ó, 250. Acertei outro. Aí, acertei outro. 250. Cara, por que eu tô jogando com o Flintlock de novo, mano? Mano, eu sei que eu não dou dano, velho. Eu simplesmente não dou dano em você, mano. Aí, ó, que beleza. Essa slingshot aqui. Não acerta, cara, não é também possível, mano. Aí, ó, 250. Mano, sua vida nem mexe, velho, quando eu te acerto. Olha isso. Ah. Mano, tipo, você regenera o dano. É impossível esse PVP pra mim, mano. Você tem que ganhar, tá ligado? Senão já era, mano. Aí, é ó. É questão de tempo, véi. Mano, esse PVP aqui, mano, é impossível pra mim, véi. Eu simplesmente não te dou dano e regenera. Oxi, que isso? É o stun que eu falei. Ah, mano, mas tipo, ó. Aí, 250 de dano, beleza. Aí você já regenerou, tá ligado? Aham. Uhum. Nossa, não acertou nenhuma vez eu ainda. Acertei aí, já. Agora, aí, ó. Beleza. Aí acertei mais um pouco de dano. É, se eu acerto as duas skills, eu te dou um pouco de dano. Só que, tipo, sua vida vai ficar regenerando. Acertei o Z. Aí, ó. Que maravilha. Toma. 250. Aí, ó. Toma. Não. Mano, é impossível te eliminar, Breno. É contigo essa batalha aqui, véi. É questão de tempo essa aqui. Aham. Uhum. Por aqui, né? É muito fácil pra mim também. Seria batalha com isso aqui. Você sabe como é que é. Sim. Mas, mano. Eu não te dou dano no clique, véi. Eu não te dou dano no clique e eu não acerto. Tipo, eu tenho que ficar acertando muitas vezes seguida, sem errar, pra, tipo, conseguir te dar dano, véi. Senão já era, mano. Cara, é muito difícil. É muito difícil. É muito difícil, eu acho que pros dois, véi. É que a gente não tá acostumado. Se a gente ficasse treinando isso daqui, seria muito mais fácil, né, mano? Só que a gente não tá acostumado. Não, porque pra jogar com essa arma que tem que ser maluco. Não, é, com essas nem quem tá início do jogo joga com isso aqui. Não, tem que ser maluco mesmo. Com essas daqui tem que ser maluco. Toma. Toma. Stunado. Beleza. Só que não, nem dá dano isso, véi. Sério? Dá dano, mano, mas... É muito pouco, né? É. Ô, sua mas vida. Mas dano seu é explosão. Ah, tua vida tá muito mais que a minha. Sério? Tá. Aí, ó, 250, 400... Você tem mais chance de ganhar porque o seu atira mais rápido. Sim, só que é 250 de dano. Um que você acerta, eu tenho que acertar 4. Toma. Aí, ficou preso, mas não adiantou de nada. Olha isso, beleza. Mano, não dá. Esse aqui é meio horrível, mano, é horrível. 250, 250 de novo. Nossa, mano, acho que eu nunca fiquei tão... triste na minha vida, mano. Nossa, mano, dá 250. Porque, tipo, eu miro em você, mas o Mink é muito mais rápido que o tiro. 200, ai, não, não, não. Ah, não, Breno, quer votar empate nisso aqui, velho? Não vai ficar por muito empate, tempo. Eu voto empate. Não tem jeito, velho. A gente vai ficar 3 anos nisso. Vai, próxima vez. Eu não tenho vez. Paciência. Agora é eu, tá? Eu. Tá, vambora, vambora. Por favor, sou guitar. Kabucha. Aço de um rifle. Beleza. Tá, beleza. Agora você ferrado. Agora. Não, agora vai vir um slingshot pra você aí. Que maravilha que vai ser esse. Nossa, era só um slingshot. Mosquete? boa. Parabéns, velho. Bora lá. O PVP vamos justo, ver, hein? Vamos ver. PVP justo. E esse aqui nem acabou, então só continuar, velho. Como assim? Não, acabou o PVP, então só continuar. Ah, então bora. Começando. Aí, ó. Ah, eu usei haki que você querer. Tá, bora. Eu preciso acertar. Se ataca mais rápido, se eu tenho ataque em área. Não, mas relaxa que tá bem equilibrado. Tá bem equilibrado. Eita que eu tomei. Eita, ih, que tomou de novo.
Tô errando tudo aí. Aí, ó. Tô errando. Não acertei um clique ainda. Não acertei um clique. Toma, mas eu tenho dano em área também. Vixe. Ah, não. Que eu vou ser eliminado pelo mosquete. Eu tenho dano em área também, velho. Não, não, não. Não posso ser eliminado pelo mosquete. Não posso ser eliminado pelo mosquete. Nossa. Ah, acabou. Eu fui eliminado pelo mosquete, mano. GG. Ah, aqui do acabou. Mosquete. Tá, vai. Você agora, hein? Você é o primeiro. Cara, ainda bem que existe a dano em área, senão eu não ganho nunca. Sim, o mosquete é tudo dano em área, velho. As skills. O Refned Fleet logo de novo. Não, não, não. De novo não, mano. Por favor, só uma boa, mano. Bom, você teve a sorte de cair com o Soul Guitar, Breno. Eu só queria uma Soul Guitar agora. Ah, não. Tá, mosquete. Beleza. Beleza. Tu ganhou. Beleza, beleza. Mosquete é bom. Mosquete é realmente bom, velho. Deixa eu estar equipando aqui já meu mosquete, né? Mosquetinho. Ah, mano. Bora. Que tristeza, mano. Agora sim, Breno. Agora tá justo. Eu não aguento olhar com Flintlock, cara. Ó, Breno. Tipo assim, eu não sou bom de mosquete. Porém, entretanto, todavia, ele tem dano em área, né? Então é muito bom, velho. E o dano dele machuca. É tipo 2000, eu acho. É, bem, bem dificinho o dano dele. Ó, dá muito toma. Dano. Beleza. Nossa, se eu acerto você no ar ali, ia ser bom, hein? Olha isso, mano. O tiro aí, pegou no teu pé, mano. E não... Ah, mil, mano. Toma. Mais 760. Beleza. Toma. Não. Toma. Ah, você ficou parado. Beleza. Mano. Só precisa acertar mais um, velho. Só precisa acertar mais um. Mais dois, na verdade. Mais um. Bora. Toma. Não. Eu errei o Z, velho. Não é possível. Não. Para, Breno. Para de acertar, hein? Parou de acertar. Toma. É agora. Ai. Nossa, você ficou desviando. 760, beleza. Cara. Como que... Ah, não é possível. Mano, tipo, tem muita skill que... Mano, sei lá, velho, o que tá acontecendo? Mano, eu vou virar profissional de Flintlock daqui a pouco, velho. Aí, ó. Toma. Beleza? Toma. GG, ganhei. E agora? Eu ganhei, eu joguei o Z, você estava com pouca vida. Nossa, foi... Mano, a gente foi por um segundo então, velho. Tá, beleza. Bora. Próximo combate. Agora. É eu primeiro, né? Ou é você? Aham. Uhum. Agora é você, eu acho. Tá. A última fui eu primeiro. Último combate, então. Bora. Ó. E... Ah, mano. Slingshot, véi. Se vem Flintlock, a gente declara empate instantâneo. Tá. Pode ser? Nossa. E vai vir Flintlock. Vai vir Flintlock. Não é possível. Nossa. O que que só cai Flintlock? Quer empate nesse combate logo? Quero. A gente vai outra? Tá, vai. Vamos. Então é você primeiro agora. Ah, mano, eu não aguento mais Flintlock, mano. Eu vou chorar, mano. É só Flintlock. Eu vou chorar, você, mano. É só Flintlock, mano. É só... Não é possível. Ah, não, mano. Não, era eu primeiro, né, Breno? Não era. Mano, era só uma outra Soul Guitar. Ah, velho. Independente do que vem, eu perdi, mano. Ah, é o Refined Musket. Aham, beleza, Breno. Você vai estar com a Soul Guitar, né? Mas beleza, Breno. Bora aí, ó. Super justo o PVP aí, ó. Aí, o PVP do amigão aí, ó. Como é que começa, ó. Ó que justo. Aí, ele já vem aqui. Eu já tomo. Ih, beleza, Breno. Aí, ô. Oh, que PVP justo, galera. Adorei PVP com o Breno aqui. Foi bem legal. Quando não é Flintlock, eu pego o Soul Guitar. Soul Guitar, mano. Não, mas é isso, gente. Combinado aí com certeza o Breno falou aí com a roleta antes. Mas, bom, basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço, se inscreve no canal, ativa o sininho. Essa é a despedida do vídeo.